número de notificações tem aumentado. Por exemplo, casos de dengue têm sido identificados em 14 cidades da Paraíba. Ó, a pandemia, o vírus não é só de Covid, não. Tem que cuidar também, tá? Da dengue aí, ó. Ave Maria, o que é isso aí, hein? Me dá esse VT aí, vai. Ave. Um ano e meio enfrentando a pandemia do novo coronavírus, é natural que as atenções estejam voltadas para o vírus. No entanto, outras questões de saúde relativas às arboviroses chamam a atenção. É crescente o índice de notificações referentes a dengue, chikungunya e zika no estado. Felizmente, as arboviroses elas não pararam. A epidemia está aí. Muitos casos, muitos óbitos de dengue, de chikungunya, de zika, de casos notificados e casos subnotificados. Essa crescente de notificações ela é reflexo desse trabalho que vem sendo feito constantemente do assessoramento junto aos municípios. Em João Pessoa, a prefeitura faz um levantamento de índice rápido de infestação por Aedes aegypti, que aponta as áreas com maior risco para a presença de focos e reprodução do mosquito. O resultado do levantamento realizado do dia 1º até o dia 11 de junho indicou que João Pessoa estava com médio risco para a reprodução do mosquito transmissor do vírus da dengue, zika e chikungunya. A Vigilância Ambiental já programa a realização de ações de combate aos focos e armadilhas com os agentes de endemias nas áreas que apresentaram maior risco de infestação. Nesse último boletim, nós temos mais de 14 municípios que identificaram a dengue tipo 2, né, e dengue tipo 1 apenas em um município. É um tipo de dengue um pouco mais grave, né, assim, é um sinal de alerta. Existem 4 tipos. São a mesma sintomatologia, porém com a gravidade maior, podendo o indivíduo vir a óbito. Eita, senhor, tem que ter cuidado com o bichinho, viu? Bichinho, não sei qual é pior, se é zika, se é chikungunya, se é a própria dengue, né? Não sei dizer qual é o pior. 13h21 e pra...